Vou estar feliz? Sempre em minha vida me dá feliz. Por exemplo, aqui vou montar a landing machine, a dog de Sr. Anthony, dog. Feliz tá sempre. Que coisa assim, por feliz? Feliz da vida doce, nossa, com estresse, com a cabeça, tá, para envidiar a coisa de ainda. E se um ainda tem um curso, não brinque, ah, se vou botar minhas coisas com ele. Se ora você na casa, que eu vou understand, vou ter nada de assim, da por nada, vou ter envidiar a coisa de outro. Mas se botar por nada, se botar na queira, mandei minha pessoa aqui, não me chama dog de Anthony aqui, senti bom para doce. Se tá na casa, que eu vou understand, pensionado, sem assim nada. Saca, bolsão? Tem vídeo para estar assim, ori? O que eu vou fazer diariamente para chegar na boa felicidade? Eu estou um pensionado, me 3 mil euros lá para a Luna. Não sei como, não tenho nada de pensar, sentar na machinha de dog, cobra-me sem nada mais. O que eu vou estar assim, feliz? Bom, dormi lá também de trampão, senti-me tranquilo, mas me amo em boquê. O que tem que ficar para poder estar feliz? Bom, eu tenho que ficar o picoço. Estou tranquilo, de mês, do coço. Trabalho com a mão dele. Como vai? Uma pergunta chiquito. De com um pacus que tem um porta double, dois portas, da lagava usa uma só maioria de via? Vamos, porta é um outro tipo de renda de outro passalho. Bom dia, senhora. De com um pacus que tem double porta, dois portas, roupa via da laga e cliente não usa um porta só. Bom, é feita algo que sempre não usa um porta para outro porta, não usa, como esta mira. Para poner aviso, no avisa, no come, no huma, cacho no drenta. Ando a pesar de sí, ahora está hobby truck, está usa dos puertas. Está bien completo para en general poca la drenta. Pero en general, está un puerto está abierto. Buen día, mañer. Buen día. ¿Vos estás feliz? ¿Hablé? ¿Cómo estás feliz? Feliz, feliz. ¿Qué cosa haces por feliz? Con matra a tiempo, me será atrás. E agora me dá com peixão, tá gosta muita coisa de minha vacância grande. Que coisa gosta que bota raça diariamente para chegar na boa felicidade? Já, yeah, na casa. Assim, me trabalho na de casa. Feder. Guac, minheto, não. Esse aí tá demais, me honra, me tá sentindo. Bom dia, Jefrau. Bota feliz? Sim. Sí. Que coisa assim, bota feliz? Estou um pouco. O que você gosta de fazer diariamente para chegar na boa felicidade? Diferente coisa. Você está feliz? Sim, me deu suponer. E como você supõe? Passou uma minuta triste, me deu deprimir. O que você está super feliz? Agora me lanta fissonha. De como? Passou muita na vida. O que você gosta de fazer diariamente para chegar na boa felicidade? Come, bebe, banha, joga futebol. Sim. Yeah. De com e com antes de Páscoa, tá carga o ebo. E tá põe o ebo? Não, com antes não põe o ebo. De com essa de Páscoa, sim, tá carga o ebo. Boa pergunta. Não, me tem que ir até com os coelhos, mas se inventando, com na bincune, na buscando, na apone, como algo para celebrar. Mas não com essa é algo. Pode me dizer, por algo lógico, se nota algo que... Sabe, como explicar? Bom dia, senhora. Bom dia. Senhora, de com e conente de Páscoa, da carga o ebo. Acaso, conente da buta o ebo? Não, não. Isso aí tem um bom contexto também. Que bota querer? E com ente, de orque com ente, tá lá que eu vivo na ante da plataforma. Are you happy? Yeah. What does make you happy? Okay, my children and my boyfriend and God. What do you do? Which activities do you do to become happy? I play music and dancing. Conta vai. Senhora de com. Um pacusco tem double porta, dois portas, então o bebê está lá usa um só. Já, para emergência, não? Ele está preferindo usar um, já, e o outro está safe, não? Como vai? Bom. De com hora solo queimava, bom plano de manhã se não te queima.
Seria um bom pergunta para mim, eu sei como responder. Depende se passou aqui, depois daqui, mas tem que dar volta tanto. Por isso, pode ser rei, dor de boreax, que eu tenho solo, fácil para mim. Mas, digo, ora bota dentro da mão, por exemplo, bota dentro da mão e bota dentro da mão, solta a vira machica. Digo, quando anda a vira machica? Oh, me ensina, a vira machica ainda, seu caminho. Não, me quer, vai aqui, vai dentro da mão, toca, anda a vira. Como tem a mãe com a vira? Biu. Digo, quando anda a vira, bota dentro e bota dentro da mão, solta a vira biu, dentro da mão. Ah, eu suponho que você anda fino, anda delicado. Quando vai, menino, bota feliz? Obi. Kiko tá sempre feliz? Eu vou lograr uma meta, não. Como você vai fazer para lograr uma meta, não? Ah, eu tenho um trabalho muito duro, não. Para lograr uma meta, não. De com hora solo te queimava, vou plantar uma mão se não te queima. Vamos perguntar. O que você pensa? Já, plantar uma mão sempre tem sombra, não. Ok. Boa, obrigado. Bom dia! Conta para mim, menino. Menino, de com hora bota dentro da mão, bota dentro da mão e bota dentro da mão, solta a vira bio. Ah, não me check. O que você pensa? Bom, eu penso que o sonata está muito constantemente, não? Então, eu quero que o dor que está muito constante, que está muito constante. Então, está criando ploy. Ese es el motivo que te quiere. ¿Que soy feliz? Sí, yo soy feliz. ¿Qué te hace ser feliz? Vivir la vida. ¿Y qué es lo que haces todos los días para cumplir, para llegar a tu felicidad? Pasarla bien con mi familia. Cuando te metes al mar, ¿por qué solamente tus dedos se ponen viejitos? Porque esa es una muy buena pregunta. Es una buena pregunta. Yo nunca he pensado en eso. ¿Qué es lo que piensas? Piensa en algo. Pienso en el mar cuando yo floto, me siento libre, me siento, wow, this is very good, I like that. Sentir esa freedom. Freedom, freedom. Y la libertad que sientes, piensas que te hace los deditos se pongan viejos. No, la humedad, humidity. Eso te hace. ¿Pero por qué solamente los deditos? Ah, no, no. Pero no, y los de los pies también. Sí, los de los pies también. ¿Será porque ahí hay menos sangre? Porque son las puntas de tu cuerpo, están allá. Mira este dedito, mira este que está acá. Mira qué lindo. Ah. Like that, ¿eh? Why does an Eastern bunny carry eggs? Does rabbits lay eggs? See, now you're not going to like my answer to that. Because, you know, actually that is an old, what is the word, Nan? It's not a wise tale, but it's rooted in pagan tradition. The Easter egg is rooted in pagan tradition. So if you really research it, you'll go back and find that what the egg means is fertility and how they used to use that back then. And because it's been carried over for years and years, it's been adopted into Christian society, but it's never mentioned in the Bible, and it's not a biblical celebration. Wat maakt u gelukkig? Nou, de vakanties en alles wat er is eigenlijk. Wat doe je eigenlijk dagelijks om je gelukkigheid te bereiken? Nou, ik ben dus gepensioneerd in Nederland. Ben ik gepensioneerd en ik doe veel vrijwilligerswerk voor een verpleegtehuis. Die kon een paar koersjes in dubbel porta, maar jullie die bieden lekker boze onenzo. Met de keer pas de eeuw onder de abri. Ora bokima din solo di come planta di mansino da kima. E sei una buona pregunta. Ah, vuoi contesta? Chi vuoi pensa? Mi non sa, mi ti chiedo dopo bo parte a bo di man sempre ta canto di bo curva. Ado di me solo non te e sei a mi te pensa no. Sempre vuoi parte sneki o vuoi canto sna dos bo nota. Chi ma ne parte pa din? Oh, di con ora babai din la man. Tá bom, tente na de pia e bom dedo na de mão, solta a birabio.
Di quanto mi rabbio? Di quanto non so da mi rabbio? Meno sa, e se si mi sa. Quanto pensa nada a portare? Sì, nada ma ci caia, mi non sa, porta d'orco tenes, è ultimo parte di bo, che è nota stracchi nana, no? D'orco è nanta e final, parte final. Mi dichiaro d'oggi sei che t'apploi, mi non sa, mi non sa. Ora solo chimavo, di combo planti mansino te chima. No, è molto caio.